traz um royal. Salô, é que eu não fumo, mas se você quiser eu trago quilos. A polícia não me assusta, é que eu sou criminoso. Por isso que ela tatuou meu vinho. Brabo, caralho, quantas vezes campeão da aldeia? Segunda, graças a Deus. Segunda vez, parabéns, monstro. Ó, o desempenho tá bom, ó, 3 final, 2 campeão. Ó, tá ligado, fi, aproveitamento monstro. Bicampeão da aldeia, Yonggi, parabéns, Zona Leste bem representada. Sorta o beat, ei, DJ. Ei. Eu quero chamar todos os MC também pra encostar, tá ligado? Chega, MC Zayara! Cola! Uou! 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 É só os índios mais pesados da ICD, isso é batalha! Não, isso é batalha! Não, é só os índios mais pesados da tribo que incendeia, isso é batalha! Não, isso é batalha! Não, da hora eu vou rimar no instrumental, legal, ganhar mais uma vez, eu tava me sentindo mal, até que tal eu acordei, falei hoje eu vou ganhar, desembiquei no busão, uma música escutar, eu vi todos confirmado e eu não tava errado, falei hoje geral, vai conseguir representar, o menor que tá rimando na BDA digital, eu tô ligado, o conteúdo é sensacional, mas olha só rimando, eu não sou vacilão, se cê continuar você pode ser o maior campeão da presencial, junto com meu mano Diego Matos. É o tubarão, é brincadeira, na moral, piada interna. Tá ligado nessa parada, rimando aqui com o maior monstro. Nessa baixada, Bob 13, cê tá ligado, que representa. A gente faz a rima e aqui não se ausenta. Refel, ainda bem que eu não batalhei contigo, mas cê continua sendo meu amigo. O DJ que tá riscando, o coelho que tá filmando, tá todo mundo chegando aqui sempre somando. Eu vou passar a bola porque solta aqui a voz. Digo representando aqui, satisfação, é nós por nós. É isso aí, é um fato. Valeu, mano Guilherme, valeu, mano Renato. É isso, só os nomes artísticos. Cê tá ligado, os cara é categórico e também é lírico. Às vezes nós perde, às vezes nós vence. Virada no último minuto, agora eu que fui palmeirense. Mas ao contrário, vai se fuder, não serei o extremo. Caraca, perder Pyongyi, tomei um gol do Breno. Mas acontece, aí, não é Libertadores. Hoje foi a grande final dos times, os vencedores. Não só os que chegaram, mas também os participantes que provaram que Deus experiente, o iniciante, todo mundo começa. A vida assim continua, todo mundo tá fazendo seu nome na rua. É isso aí, eu não vou fazer feio, mas dane-se o free. Aí Yonggi, te odeio. Ah, eu te odeio também. Cê passou a mesma coisa que eu também. Só que aí, o freestyle além, falando que os MC no free vai mandar de 0 a 100. Falou de futebol, lembrei de um bagulho chato que aconteceu nesse último campeonato. Complicou pra nós, pode pá, porque senão de 3 Libertadores até tinha o Pará. Foi isso, o tempo não tem mais, a gente é eficaz. Talento nas redondezas dos manos são capaz. Aí, batalha da aldeia tá seguindo na moral, com nome na rua, hoje em redes digital. Tá com nós geral ouvindo e geral tá curtindo, compartilha pros amigos, o flow que já tá fluindo. É isso, tamo junto na moral. E sem maldade, falar de aldeia sempre a coisa especial. Primeira coisa que eu queria era agradecer por poder estar colando aqui na presencial. Eu nunca imaginarei isso, pra mim é um sonho, mesmo que para mim eu tenha rimado mal. Pois cara, quem sabe sabe como é ficar atrás de um PC, esperando a rua pra ser presencial, achando que todo o seu sonho se limita só a um PC. Mas a vida não é digital, então sabe que eu queria agradecer a oportunidade, os moleque que queria tá aqui comigo. Stan, Jazz, o Davi, os mano que me apoiou, os cara que é mais amigo. Eu não vou esquecer de ninguém e agradeço, eu não sinto se eu representei. Mas no final das contas tudo é apenas rima, eu só vim pra fazer aquilo que eu sempre amei. Yeah, do palco pra rua, suavidade porque minha mente já flutua. A ideia constrói, por isso que o clima é medonho. Mas mesmo assim nunca desista do seu sonho, que o menor realizou e encostou aqui na presencial. Suavidade, mano, é fora do normal, mas o momento na aldeia também hoje eu rimei mal. Eu trombei o Andrade, no final tomei um pau. É embaçado, mano, mas eu tô rimando com geral que tá em casa, que tá me escutando. Dou um salve pra NASA, que os MC do Brasa tá representando. E por isso que eu tô me azentando. Agora eu passo a bola e disse eu sei. Daqui a pouco vem do França com os riscos do DJ, fazendo meu freestyle. É sem like e bop, porque isso é cultura e a gente ama o hip hop. Oh, meus amigos, 15 inscritos aqui hoje, muito obrigado aí, ó. Peuzeira NTC, velho, se inscreveu aí. Juca Simões, muito obrigado, velho. Jonathan Gomes, mano, deu um sub aí pra Gabs.
Velho, boa noite pra geral, todo mundo que tá somando na nossa caminhada. 2021 começou, estamos no mês 2, sorta nós vacina, precisamos ir pra rua, abraçar vocês, mano, olhar no olho, trocar aquela ideia, tirar foto, fazer vídeo junto. E mano, tô com saudade, mas isso daqui é o que tem saciado a ausência, né mano, saciado toda essa neura. Então espero que vocês tenham gostado. Ficamos por aqui, PDA 224, boa noite pra geral, amo vocês, obrigado! No suporte, respeita os mano que anda comigo, porque todos eles jogava na lama. Tô de chuteira e de caneleira, nós joga descalço mesmo tendo grana. Você não viu quando eu rimei com fome e quer criticar se hoje eu tenho fama. Fica piano se não for melhor, e se quer opinião, cê paga minhas contas. Traz um